É um choro de tristeza e alegria ao mesmo tempo por poder ter realizado esse projeto. Senta que lá vem o perrengue. Surfistas, músicos, aventureiros, começamos o vídeo de hoje com um perrenguezinho que aconteceu. Se liga, tô parado aqui no meio da estrada, sem o pneu. Não furou o pneu da minha van. Eu saí da cidadezinha onde eu tava, São Raimundo Nonato, se eu não me engano, que é o nome. E o que que rolou? Andei 65 km indo pra Buriti. Saí, peguei a estrada, tô lá curtindo, reta, reta, reta. E aí o rolamento acho que estourou, porque tá muito quente a pastilha de freio. E eu tô no meio do nada. Pouco sinal. Só que garoto esperto aqui foi aconselhado de levar equipamento extra aqui da van, peças extras, e eu tenho rolamento, só tem que achar mão de obra. Vamos ver no que dá. Acontece. Manter a positividade. Qualquer coisa eu tô em casa, durmo, vou fazer um cafezinho. Tá sendo um perrenguezinho, galera. Ainda bem que eu encontrei o Alfredo. Tava passando de moto aqui na rodovia. Eu pedi para ele parar, ele parou. Teve a bondade de parar, que ele me viu aqui na situação. Aí ele acabou buscando um mecânico que tentou consertar aqui, só que o cara começou a dar uma marretada no negócio. Eu falei: não, para que eu vou arranjar uma pessoa que tenha a ferramenta certa para tirar o parafuso aí da roda, a porca da roda. Aí eu tinha aqui na outra cidade, que ficava 30 km daqui, cidade do não sei o que do Brejo, não lembro o nome agora. E aí esse Alfredo me deu uma carona de moto até lá, falou: rapaz, não vou te deixar no prego. Essa é a expressão aqui, não vou te deixar no prego. E aí ele me levou no mecânico lá. E o cara muito esforçado, mas tá sendo um trabalho para tirar o rolamento, porque o rolamento fundiu na peça aqui. Mas ele deu umas marretadas, a gente conseguiu. Vou esperar ele voltar com a graxa, e se tudo der certo, eu já pego a estrada em breve. Vamos embora voltar para a estrada. Que eu vou fazer? Eu vou provavelmente dormir na cidadezinha aqui, não vou mais pegar a estrada por hoje, né? Então não vou embora pegar a estrada nada. Quero ressaltar o que eu já falei em alguns outros vídeos. Se você tem um carro que é um pouquinho mais velho, até os carros mais novos também acho importante você levar peça extra com você. Se informe com um mecânico de confiança do seu veículo, no caso, do seu motorhome, enfim. As peças extras que seriam interessantes você levar. Eu vou dormir aqui no posto de gasolina mesmo, hoje um posto super tranquilo. E chega de falar. Vambora, até breve. Meus amigos, tô meio na bad aqui, na verdade. De novo estourou o rolamento, o mesmo rolamento. Tá quente pra caramba, se bobear até já oxidou, fundiu o rolamento ali. Tava dirigindo agora, andei 130 km. Onde eu tô? No meio do nada, né? Na cidadezinha tensa aqui, numa rodovia tensa. Estourou. Eu sei que tem uma cidade a 5 km daqui. E não sei, se bobear, vou ter que botar a bebete em cima de um guincho. Em cima de um, sei lá, de um guincho e levar para uma capital, para a capital mais próxima, talvez Brasília. Não sei agora o que fazer. Mas eu tenho que conseguir outro rolamento, eu não tenho outro rolamento aqui. E eu vou ter que encomendar pela internet, isso demora provavelmente uns 10 dias. Basicamente o que aconteceu, eu consegui trazer o carro para a cidadezinha. Aí aquele lance, arranjei um mecânico, ele foi, tirou a roda, viu? Aí ele achou que era só o freio que estava pegando, foi lá, mexeu no freio e tal. Eu dei uma volta, parecia que estava ok. Aí foi legal, porque o cara era muito esforçado também, eu sempre encontro pessoal muito esforçado. Aí ele me convidou para ir na casa dele, levei ele até a casa dele, almocei. No que eu saí, rodei um pouquinho, já de novo começou. E realmente era o rolamento estourado, sim. E aí, resumindo a história, nas autopeças aqui não tem onde encomendar o rolamento da van. Por sorte, eu encontrei um cara aqui. O cara me ajudou e falou: vou te ajudar a sair do prego. Eu tenho uma MB 180 parada lá. Pode arrancar o rolamento fora, pega ela lá
E aí eu vou pegar basicamente o rolamento, se bobear, vou pegar o cubo inteiro. Vou ver aqui, tô vendo com o mecânico negociando. Para completar o perrengue, para completar esse prego todo que eu tô passando aqui, como dizem aqui no Piauí, eu descobri que o pneu traseiro da minha van tá querendo estourar. Aê, galera! Deu certo! Não acredito, olha o estado da cara. Quem vê pensa que eu trabalhei muito. Eu já tava até um pouco desanimado, mas o neguinho. Cara, o cara falou: velho, você não vai ficar no prego não, você vai sair dessa, não pode desistir assim fácil não, vambora, que você vai sair dessa. E o cara trocou, tudo certo. Agora eu só tenho que resolver o problema do pneu, que tá querendo estourar, e para isso eu tô aqui no borracheiro do posto onde eu passei a noite. Vou passar a noite hoje também, tudo tranquilo. Tô um pouco mais animado. Ainda não decidi se vou mandar a Bebete numa carreta e vou para São Paulo direto ou se vou dirigir até lá. Ah, galera, tô aqui na. Tô aqui na BR-135, que é considerada a rodovia da morte, enfim. Não é por isso que eu tô triste. Eu tô triste, na verdade, porque acho que essa etapa do Vambora, pelo menos depois de 1 ano e meio, acho que tá se fechando esse ciclo. E eu queria poder ter chegado com a Bebete, pelo menos até São Paulo de novo, para deixar ela lá para arrumar. Mas agora que eu troquei aí, botei um novo rolamento, um novo cubo. Tá esquentando de novo, então não acho que é rolamento, deve ser algum outro problema que eu não sei qual que é. Mas tá difícil, pelo sertão aqui tá difícil em questão de sem patrocínio grande, assim, né? Quando tava pelo litoral era mais fácil, podia fazer dinheiro com a música e mais a ajuda dos apoiadores. Tava indo bem. E aqui pelo sertão, o povo é maravilhoso, é lindo, é demais e tem muita coisa para compartilhar, muito trabalho a ser feito por aqui com cinema, com música, mas sem uma ajuda maior, assim, tá bem difícil, principalmente quando acontecem esses perrengues que estouram as peças, eu tenho que procurar, tenho que gastar de uma forma mais pesada, né? Então eu acho que chegou a hora realmente de parar o projeto um pouco, reestruturar. E eu fico triste porque, não sei, né? Não queria parar agora o projeto, eu queria da continuidade, mas às vezes a gente tem que aceitar. E eu tô aqui esperando uma cegonha passar na beira da estrada pra poder botar a Bebete em cima e ver se leva, né, leva embora aí pra São Paulo, me leva junto também dentro, pra não ficar passando perrengue demais na estrada, chega. E eu fico também triste porque tem tanta coisa a ser feita que pode ser feita de uma forma tão simples e tão legal e às vezes a gente só precisa de um pouco de incentivo, né? Então, tô feliz aí por todo o processo. E é isso, eu precisava extravasar um pouco, compartilhar aí com vocês esse sentimento, né? Que eu tenho muito carinho pelo Vambora. E todo o apoio que o pessoal me deu. E por todo o apoio que a galera me deu na internet, no Instagram, no Facebook, no próprio YouTube mesmo, os comentários de incentivo, nos grupos. Então, é um choro de tristeza e alegria ao mesmo tempo por poder ter realizado esse projeto. Mas eu já queria agradecer a todos vocês aí. Obrigado, viu, pelo apoio, pelo carinho e por todas as pessoas que me ajudaram nesse Brasil aí. Que boas estradas para aqueles que querem fazer um projeto parecido, querem viajar. É muito bom, recomendo super, independente do carro que você vai, do transporte, enfim, faça, é legal. O importante é a sua vontade de fazer acontecer. E é isso aí. Tá fazendo um ranguinho.
vinho bom ali. Daqui a pouco eu vou fazer o meu aqui. Segundo dia esperando aqui uma cegonha passar. Por incrível que pareça, eu pelo menos vi só uma passar vazia. Consegui parar ela e aí pedi pro cara pra me dar uma carona. Só que ele, por conta da empresa, não podia. Ele até falou, porra, cara, queria te dar uma força, mas não posso por causa da empresa. Aí eu falei, bom, tá bom. Aí tô esperando aqui já quase o dia inteiro. Ó lá, era pra vir dali, ó. Depois de conversar com o pessoal aí do grupo da MB, tô suspeitando que o freio tá pegando de alguma forma, que e só pega quando esquenta. Dizem que isso é um problema que acontece mesmo. Vamos ver. Enquanto isso, já toquei todas as músicas, vou treinando, vou lendo, vou meditando, vou fazendo exercício e tá de boa, tô em casa. E o problema era o freio tava pegando, esquentando demais, e aí esquentava tanto que secava a graxa do rolamento e estourava o rolamento. E a gente acabou isolando o freio, porque a gente não tem as ferramentas aqui para poder limpar ou não tem as peças necessárias para trocar. Isso significa que eu vou estar viajando agora com 3 freios funcionando. Amanhã eu sigo viagem, vou dormir cedo, acordar cedo, porque eu só viajo cedo, né? Porque se acontece alguma coisa eu tenho onde parar. Beleza? Me desejo boa sorte. Perrengue. Ainda acho que eu vou pegar a cegonha, mas eu vou tentar dirigir até um lugar um pouco mais movimentado. Acho que até Barreiras, que fica uns 600 km daqui, porque lá tem mais cegonha. Olha ela ali. Esse perrengue que vocês estão acompanhando aí comigo no vídeo, a bateria do celular começou a morrer, o celular começou a ficar que nem um fantasma, o meu gás de cozinhar acabou, não conseguia mais cozinhar, tava difícil sacar dinheiro, porque não tinha caixa eletrônico para sacar dinheiro, então eu tava ficando sem dinheiro para pagar as coisas. Aí, se não bastasse tudo isso, tava eu às 4 horas da manhã no posto de gasolina e eu tava lá esperando uma cegonha, acordei às 4 horas da manhã. Aí dei uma olhada assim, não achei cegonha, peguei, liguei a Bebete e fui para um outro posto de gasolina procurar uma cegonha, também não tinha. Aí voltei, no que tô voltando, cruza uma viatura comigo. Eu, ah, beleza, 4 horas da manhã, estão fazendo, né, o trabalho deles, normal. Aí cheguei no posto de gasolina que eu tava antes, parei do lado de uma cegonha que estava mais ou menos vazia para ver se eu conseguia negociar alguma coisa. Tô eu lá mexendo no celular, daqui a pouco, a força tática pega, cara, vem tipo 5 caras assim, 2 de cada lado, 1 na frente, tudo armado, parecia, meu, bizarro. Desce do carro, mão na cabeça, não faz movimento brusco, o que, que você tá fazendo, o que, que é isso? Aí começou todo o procedimento que eles têm que fazer, de perguntas. E aí, o que eu acho mais sinistro é porque os caras já tinham me visto na beira da estrada lá, esperando cegonha, né? Eles já sabiam, já estavam ligados que eu tava naquela rodovia. Mas eu entendo que também é o trabalho deles, foi um movimento suspeito que eu fiz, afinal de contas, saí às 4 horas da manhã de um posto, fui para outro posto e voltei, é um movimento suspeito, né, lidando com caminhões de carga ali. Enfim, aí depois eu contei a história do Vambora, foi engraçado que tinha um que tinha muito ódio no coraçãozinho, um dos policiais lá tinha muito ódio no coraçãozinho, porque todos os outros relaxaram, ficaram tranquilos, começaram a conversar comigo, mas um era um coraçãozinho bem amargurado e começou a fazer questionamento. Qual é o seu CPF? Qual é o seu? O nome da sua mãe? E os outros todos relaxados, já tinham dado uma geral no carro. E enfim, depois de todo o sermão, todo o rolê, o cara me dispensou, falou, não, beleza, segue aí seu caminho. Obviamente que eu tava super abalado, porque se já não bastasse, tá passando por todo aquele perrengue, passar depois por um enquadro, não era o que eu precisava, mas enfim, aconteceu, deu tudo certo,
E é isso aí. Se você tá curtindo aí o Vambora, lembra de se inscrever no canal, deixa comentário, deixa um like também, é importante pra crescer, pra gente crescer junto e pra gente levar cinema, oficina e música pra mais longe. Beleza? Meu nome é Roger, um forte abraço pra todos vocês. E como vocês podem talvez estar reparando aí, eu não estou na van, porque os vídeos eles não são postados em tempo real, eles demoram às vezes de 10 a 15 dias para serem postados, porque eu tenho que editar tudo sozinho, enfim, é um trabalhão. Daqui a alguns vídeos eu vou contar para vocês o que vai acontecer com o Vambora e quais vão ser os próximos passos. Beleza? Abraços!